Calma, calma. Ai, é que a vida. This is not post, ok? Ok, ok. Segunda chance. Será que vai agora? Go! Desce, desce, desce. Tchau, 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 tchau. Go! Oh yeah! Amor? Quer dar mais um pra não pegar aquele ou tanto faz? Não fez aquele. Marwan. Mais um. Mas eu gravei já, vou deixar gravado. Ele deu mais uma chance por causa da vergonha do primeiro. Vamos lá. Ok. Ok, ok. Okay. Very good. Two goals. Oh, yeah!